bom dia, rapaziada! Sejam bem-vindos ao nosso Silly Lupida, que hoje, especialmente, começa daqui, diretamente de Miami. Tô com minha amiga Paty Guerra aqui. Tudo bom, Paty? Tudo ótimo. Minha amiga mora aqui, é baiana também, mas mora aqui já há alguns meses. Tá me dando esse suporte, né? Fazendo esse tour gostoso. Estamos com a missão. A missão, acompanhar a gravação do DVD dele, de Wesley Safadão. Ele resolveu gravar esse DVD em Miami Beach e nós vamos tentar. Será que vamos conseguir? Missão dada. Tem que ser missão o quê? Cumprida. Vem com a gente. Lupida é diferente. Lupida é mais gostoso em Miami Beach. Eu já tô vendo ela bebendo, ela descendo, ela fazendo o que nunca fez. Me tá lembrando que já teve ex. Tá nem ligando, já passou a vez. Reza pra não se arrepender. Pois bem, minha gente, o cara chegou, tá aqui, de visual novo, né? E como ele mesmo falou, realizando um sonho, né, Safadão? Sonho, cara. Tô muito feliz, muito, muito realizado. O clima tava... Não o clima, eu tava muito tenso, muito nervoso, preocupado. Mais do que os outros projetos? Mais. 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 Porque em Recife, em 2012, tava nervoso. É porque cada... é diferente, né? Aquele cada um tem sua importância, né? O de Brasília também. De Brasília, cara, não me esqueço nunca. Eu também tava muito nervoso. Eu tava tranquilo. Acho que quando eu comecei a escutar o grito do público, aquele negócio era ensurdecedor, o grito do público, sabe? Assim, aí começou a abertura, o povo gritando. Ah! E eu no camarim atrás do palco, bem próximo, eu senti daquele nervoso. Aquele... Uma vibração aí, fora do normal. Papai do céu, me tranquiliza. Assim, eu comecei a orar. Eu orei, eu já comecei a orar assim, cara. Já tava acabando a abertura e eu não tava no palco. Aí eu comecei a orar assim, aí comecei a ficar... Aí eu entrei tranquilo, é. Sabe? Esses dias, cara, eu não sei o que aconteceu, não sei se é porque eu tava aqui no mesmo hotel, né? Tava olhando ali tudo que tava acontecendo. Eu acho que você percebeu mais o processo, mais de perto, né? De cada produtor, de cada técnico. Eu olhava o povo, tá, não sei o que, tá tudo certo, tá tudo caminhado. Como é que nós estamos na previsão? Não, nós estamos antecipados. Se quiser gravar na sexta-feira, já tá ok pra gravar. Mas não conseguia ficar tranquilo. Não conseguia. Depois que eu subi no palco, não. Depois que o povo começou depois a ficar condicionado no 15, eu disse, opa. E todo mundo cantando todas as músicas já. Você largou no YouTube, né, com antecedência. Isso tem uma importância muito grande. É, quando a gente largou, a intenção era essa. Só que eu disse assim, cara, eu vou montar meu repertório assim. Se o povo cantar, eu sigo como eu pensei. Se o povo não cantar, eu vou pra cá, se funcionar assim e tal. E eu precisei mudar só um pouquinho do que eu... Entendeu? Tava esperando. Mas o início do DVD, o ar-condicionado, Quem Bate Também Chora, Ressaca de Saudade, Decreto Liberado... Ninguém é de ferro, enfim, aí foi. Então assim, depois que começou ali, a cara... Onde você pode descer? Deixa eu ficar aqui. Se quiser, acredite.
E o que eu tava conversando com a produção, né, sua produção, com o Diogo, com Sabrina e tal, é que vocês conseguiram nesse DVD um envolvimento, né? Eu tava filmando as pessoas envolvidas, o ambiente, a atmosfera que vocês queriam colocar no DVD, vocês conseguiram. Graças Acho que vocês Deus. Se preocuparam mais com isso. Claro que tem uma importância o palco, a parte, né, de técnica, do que vocês fazem tudo. Mas é esse envolvimento, a atmosfera que vocês criaram e tá de parabéns. Graças a Deus, foi um clima muito bom, o cara tá tal. É. Caramba, as imagens tão o palco é o cara que é responsável pelo vídeo, né? Pelo clima, pela cor do vídeo que vai pro povo, né? Pro mundo todo. Então, assim, é um cara super profissional. A gente gravou Brasília lá em casa, é o terceiro DVD que a gente grava com ele. A gente se dá super bem. E uma coisa que, assim, a gente aprendeu a trabalhar ali, porque ele fica preparado para o que o Wesley quer, que você fique à vontade. Você quer ir para aquele lado, eu vou estar pronto para ali. Então, sabe, assim, não é aquele negócio que fica muito metódico, aquele negócio... Não. Eu percebi, você fica bem à vontade no vontade, no vai e tal. E, então, assim, além do Catatal, toda a equipe, né? Deus me abençoa de todas as formas, você imaginar. A gente percebe isso, da sua família, os amigos, as pessoas, a forma como o público veio, os profissionais envolvidos, o lugar, o cenário, tudo, cara, tudo. A previsão do tempo era de chuva, aí não chove. O sol abriu. E, meu amigo... Que é o diretor do DVD, que Safadão sempre fala do palco, vocês estão acompanhando aí. E Safadão falou que terminou o DVD, mal ele te cumprimentou e agradeceu. Já foi cobrando as imagens pra lançar. Mais ou menos. É, por aí, Não, ele é muito grato a tudo, a equipe dele. Ele sempre agradece, na verdade. Mas realmente é um obrigado. E aí? Quando ansiedade do artista, né, Catatão? É normal, né? Um projeto muito grande, um projeto muito ousado, né? E a ansiedade em ver esse trabalho no Brasil pronto é muito grande. E realmente, ele já mandou uma mensagem: aí, a gente consegue lançar uma segunda-feira? Eu falei: bom, vamos tentar. Enfim, mas ele é bem ansioso. Fora do seu país. Aqui, na verdade, a dificuldade não é estrutural, enfim, é adequar as normas do país, né? Então, assim, até você entender quantas são e quais são, né, isso demora um tempo. E não tem como você prever tudo nas visitas. Quando a gente começa a montar, a gente começa a se deparar com algumas situações, então isso é muito complicado. Se você não tiver uma equipe grande trabalhando em contato aqui com outro país, no caso, a galera do hotel ajudando, fica muito difícil. A gente tem muita sorte, porque a equipe do Wesley é uma equipe muito respeitada, não só no Brasil, mas fora também. Todo mundo tem uma credibilidade muito grande. Então isso ajudou. A dificuldade realmente tá nessa logística local, a gente entender e se adequar. E a gente quis fazer isso ao máximo, seguiu a risca todas as obrigações legais, os permits que se dizem aqui, né?
É, a gente fez porque tudo. Porque aqui não tem esse negócio de jeitinho brasileiro não, viu? Não. Ou é ou não é. Ou exato. Pode ou não pode. É, mesmo porque se você não tiver isso aqui na hora do evento, quando você for lançar o material, ainda assim essa lista de documentação é exigida. DVD desse? Cara, eu realmente não faço ideia. Eles tomaram conta de tudo e tomaram muito bem. Alguns bilhões de dólares. Eu acho que... É na casa dos milhões. Não talvez pela estrutura e tudo, mas pela forma que eles quiseram tratar isso. Quem estivesse aqui na festa. Tinha tudo do bom e do melhor. Todo mundo foi recepcionado de uma maneira incrível. Tinha placas para todos os lados. Tinha festa dentro do hotel, fora do hotel, tinha na piscina, o show não foi o centro. Tinha muita coisa. Um final de semana mesmo para você. Exatamente. Né? E é que nem você falou, o clima que estava lá embaixo foi incrível, mas foi preparado para isso. Poxa, o cara chegava na recepção, já sentia que ali era o hotel do Safadão. Então isso foi muito bacana. Eu acho que eles investiram muito nesse conforto. E eu acho que, na verdade, foi a peça essencial do trabalho, né? Quem vai voltar de lá... É diferencial, né? Exatamente. Não vai voltar com a imagem do DVD, vai voltar com a imagem do hotel inteiro que era do Safadão, da festa do Safadão. Mas você vai conseguir entregar esse DVD pronto quando pra Safadão? Aí eu não vou falar nessa entrevista. Já tem previsão do lançamento desse DVD? Cara... Porque você é uma pessoa que tudo é pra ontem, né? Não, assim que terminou o DVD, eu mandei uma mensagem pro Catacau. Ele disse, porra, bicho, eu precisava que tenha mandado a primeira mensagem do obrigado, tu já tá dizendo que quer uma música pronta. Calma, deixa eu terminar. Ele disse, apronte a música pra segunda-feira, e não sei o quê. E ó, muito obrigado, mas... Aí a gente... Na risada, mas assim, cara, é correr contra o tempo. Existem alguns dias que são necessários para imprimir, para não sei o que, gravadora, que é necessário. Mas a gente sempre trabalha com uma correria. O DVD de WS em casa foi menos de 2 meses. E é porque a gente quer também para isso aqui.